Ei, porra. Ei, porra. Vai, vai, vai. Calma, bicho. Vai. Calma, calma, calma. Começa. Calma, começa. Olha, olha, olha. Eita, tu é cara de coxa. Perdeu, ó. Ai! Ai! Boca! Mas é logo! Vai! Ai! Da bola ali, dá não. Eita! Olha, que defesa linda, rapaz. Peguei. O pessoal não acompanha, rapaz. Quer jogar de meio de campo. Eita, tu pegou essa aí? Eita, bora. Aí, rapaz. Bonito, mano.